Somos clandestinas por toda a cidade, mulheres, meninas de todas as idades e de todas as cores e de todas as classes, correndo perigo, culpa do impasse. Quem faz proibido guarda em segredo pra não ser julgada, pra não sentir medo. 4.000 sem juros, passando apuro, método inseguro, sangrando no escuro. E quem não tem como pagar, fica refém do que dá. Agulha, remédio, chá, e continua por lá, sangrando no escuro só. E quem não tem como pagar, fica refém do que dá. Agulha, remédio, chá, e continua por Eu lá, me tornei clandestina com sangrando no 22 escuro anos. Eu me só. tornei clandestina aos 25 anos. Com 19 anos. Com 29 anos. Eu virei clandestina com 21. O meu primeiro contato com aborto não foi com o meu aborto. Eu tinha uma amiga, Carol, o nome dela. Um dia eu tava em casa e o telefone tocou, eu atendi, era a Carol no telefone, com uma voz trêmula, tava nervosa. E aí eu saí correndo. E aí quando eu cheguei na casa dela, a porta estava aberta assim, tinha um racho de sangue. Ela tomou o comprimido quando chegou da escola e ela não imaginava que o efeito ia ser muito rápido. Eu tive duas experiências significativas. A primeira, eu tinha 19 anos. Eu estava cheia de planos para a vida, estudar, trabalhar. E aí eu conheci um rapaz. E um dia ele me disse que tinha problemas de saúde e que não poderia ter filhos. Eu tinha um namorado com quem eu já tenho uma filha, mas eu engravidei e eu não tinha a menor condição de ser mãe, eu trabalhava, estudava. Tava namorando um cara mais velho. Eu tava tão na contramão de uma gravidez que eu jamais teria pensado nisso. Minha menstruação tava atrasada 2 dias. Eu não ia perceber, sabe? Foi minha mãe que percebeu. Lembro como se fosse hoje. A gente tava tomando café da manhã, aí minha mãe me chamou num canto, assim, pro meu pai não ouvir, né? E falou: "Você tá grávida." Quando terminou a escola, eu comecei a trabalhar no call center. E aí, nesse call center, tinha um cara que eu flertava. E aí, a gente sempre tomava um chopp nas sextas-feiras. Nunca sozinha, só eu e ele. Tinha um grupo de amigos também que iam. E aí, num dia, ele perguntou se eu queria uma carona de volta para casa. Naquele dia, fui estuprada. Ele transou sem camisinha. Quando ele terminou, ele fingiu que nada aconteceu, me deixou na porta de casa. As pessoas viam eu flertando, as pessoas viram que eu aceitei a carona. Como é que eu podia falar que eu tinha sofrido uma violência? Eu tinha parado de tomar pílula porque tava numa vibe natureba. Aí eu tava tentando usar diafragma, mas ainda não tava, enfim. Transei desprotegida mesmo, tal. E no meio da transa me veio, vou ficar grávida. Namorava fazia 2 anos um rapaz e eu já tinha uma filha, já tinha 6 anos. A gente não tinha muita grana, né? Assim, para ter 2 filhos, porque, enfim. Aí ele foi querendo que eu virasse a mãe perfeita, uma mãe exemplar, que aí a gente começou a brigar um monte. E então eu não era a mãe que ele queria para os filhos dele. Eu liguei para o rapaz que eu tinha conhecido e falei que eu interromperia aquela gravidez. Liguei para minha mãe, que me disse que me apoiaria em tudo e que me contou que muitas mulheres próximas já tinham interrompido a gravidez, inclusive a minha avó. Bom, enfim, aí eu fui fazer o exame e aí tava eu lá com aquele resultado, incrédula, assim, eu olhava aqueles números, aquelas palavras e não acreditava. E aí voltei para casa conversando com a minha mãe e ela me perguntou: "E aí, o que você quer fazer?" E eu falei para ela: "Não quero, não quero ter filho, não quero." Eu não sabia que aborto era legalizado no caso de violência sexual. E eu logo cogitei ter o filho. Fui pra fazenda de férias, tal.
Aí um dia eu acordei de madrugada, uma fome que Deus mandava. A hora que eu entrei na cozinha, assim, que bateu aquele cheiro da comida do povo que ia sair para o campo, né? Que é aquela comida forte mesmo, né? Arroz, feijão, carne, não sei o quê. Bateu, eu enjoei, eu falei, tô grávida. E já tinha me batido lá, né? Quer dizer, eu já tava meio, e agora o que eu faço, não sei o quê, blá, blá. E sem apoio nenhum, né? Não tinha conversa com mãe, porque eu já tava mais velhinha, né? Mas, eu sou independente e tal. Não tinha parceiro, porque era uma trans eventual e tal. Deu, bateu aquele desespero, eu falei, cáspita, e agora como faz? Eu falei, bom, tira, né? Tive que ter uma conversa super difícil com esse cara. E eu lembro que minha mãe ligou para uma amiga dela que ofereceu o Citotec. E aí minha mãe ficou morrendo de medo. Eu nem tive medo, porque eu estava tão alheia a todo o processo, porque aquilo para mim era tão absurdo, era tão... Eu estava tão incrédula, porque eu me cuidava. O único deslize que eu tive uma vez, eu tomei a pílula no dia seguinte. Tipo, como assim eu estava grávida? Eu poderia falar algumas justificativas em relação à pílula e camisinha, mas toda mulher sabe que a gente tem o risco de engravidar, né? Eu tenho reações horríveis à anticoncepcional. Tenho dores de cabeça fortes, náusea. E naquele dia a gente simplesmente não tinha camisinha. Para mim, parecia que as coisas iam se resolver magicamente. Com certeza eu não queria ter filho, mas ao mesmo tempo eu não queria ter um aborto. Sempre tem alguém que conhece alguém que já abortou. Essa coisa do aborto ser ilegal é uma ilusão, assim. Todo mundo sabe onde se faz um aborto, todo mundo sabe onde se compra um Citotec, só que é difícil, é perigoso, é ilegal, né? Mas no fim das contas eu me dei muito bem e eu acabei nessa clínica de um médico bacana que faz isso por convicção. Claro que ele cobra, ele não faz por convicção de graça, mas ele faz porque ele acredita nisso. E eu lembrei de uma prima minha mais velha, que era mais próxima quando eu era criança, e ela conhecia uma pessoa que vendia Citotec, e aí, sendo que era R$200 uma pílula, e eu precisava tomar 4 para fazer efeito. E aí ela viu meu desespero e falou que podia me emprestar, e quando eu conseguisse eu pagava ela. Eu não pude contar com a minha mãe, ela não ia me apoiar nem um pouco. Eu não tinha um relacionamento muito bom com ela. E então eu fui para uma clínica, eu paguei R$700 para ir numa clínica de aborto. Eu morava numa casa com 2 cômodos e dormia com os meus pais. Esperei todo mundo dormir. E aí eu fui para o banheiro, todo o tempo me passava Carol na cabeça. Quando eu cheguei lá, eu fui recebida por um médico vestido de açougueiro, com um avental branco todo ensanguentado e com instrumentos claramente artesanais, rudimentares. Ele aplicou uma injeção local, que eu não me lembro se funcionou ou não, mas eu senti dores absurdas. E aí eu comecei a ter uma crise de vômito enquanto o médico me torturava, dizendo que se eu não tivesse procurado ele, eu não estaria vivendo aquilo. Quando eu deitei, eu comecei a chorar. E eu não conseguia parar de chorar. O médico e a enfermeira me aconselharam a voltar para casa e repensar. Saindo de lá, a gente foi para um bosque, minha mãe me abraçava muito. E eu decidi prosseguir com a gravidez. Eu comprei os remédios que eu tinha que comprar. E nos 6 dias seguintes, eu fiquei completamente fora de mim e pela situação toda e com sangramentos muito constantes. Até que um dia, depois de muito sangramento, de um sangramento muito forte, eu desmaiei sozinha no meu quarto. Eu deixei um recado para minha mãe dizendo que eu estava indo viajar e fui encontrar o meu namorado, que me levou para um hospital particular perto da casa dele. A minha sorte é que o hospital tinha um convênio com o SUS. Mas eu cheguei no hospital e eu desmaiei de novo quando eu cheguei. E quando eu acordei, a plantonista falou que eram 6 da manhã e que o plantão dela tinha acabado, que ela não ia poder me atender, mas que era para eu dizer para o médico o seguinte, que eu tinha tido um aborto espontâneo.
E aí eu vi ela dando instruções para as técnicas de enfermagem que estavam por lá. Quando ele chegou, ele ficou falando coisas horríveis sobre o aborto, as técnicas de aborto. E aí, enquanto as enfermeiras ficavam tentando convencer ele de que eu era uma moça direita e que eu tinha realmente sofrido um aborto e que eu estava sofrendo muito. E desde que eu cheguei lá, a plantonista anterior tinha me dito que se eu não dissesse que era um aborto espontâneo, ele ia me deixar morrer. Tava meio sem ter para quem correr, né? E liguei pro médico da minha mãe. Aí ele me deu todo o roteirinho, assim, bonitinho, né? Como é que fazia e tal. Aí eu falei, bom, tá. Aí fui lá na clínica e tal, passei em consulta. Era um... Teoricamente, se olhava do lado de fora, era uma clínica ginecológica, normal. Aí desci para um porão, eu e uma galera, assim, tinha umas 9 meninas. Eu acho que tinham 9 mulheres naquela sala. Eu olhei assim, falei assim, Jesus amado, essa mulherada toda fazendo aborto, por baixo do pano, escondida, morrendo de medo. Todo mundo tinha uma sensação de medo, assim, tinha um medo que pairava em cima da gente. Entrei em contato com essa ONG holandesa e o processo todo demorava cerca de 2 meses. E aí começou o pânico, porque eu achava 2 meses ia demorar muito, e correios, e vai que... Uma amiga de um amigo que tinha feito falou que tinha um lugar em Salvador que vendiam esse remédio. E é basicamente o lugar que em Salvador vende material de Umbanda para você fazer trabalhos. Então é uma praça específica que eu fui. Eram tipo gritos, ah, você quer simpatia para crescer cabelo? E aí é toda uma parada subliminar que você tem que chegar e reconhecer no olhar a pessoa que vende o remédio. E aí, tipo, olhei pra uma mulher, olhou pra mim, foi aquela coisa de ok, saquei, ela vende. Aí ela me puxou pra um outro canto, e aí eu fui, e aí ela me fez uma pergunta que eu nunca vou esquecer, que ela falou assim, você quer do verdadeiro ou do falso? Eu falei assim, oi, como assim existe remédio falso? Ela, não, porque tem gente que é obrigada a fazer aborto, porque o marido, ou o namorado, ou o pai quer. E aí, pá, foram R$500, dinheiro que eu não tinha, fiquei fodida durante um mês, e não deu certo. Cheguei em casa, deitei, fui fazer tudo que tinham mandado, né, né. Fui no banheiro, a hora que eu olho, uma baita sangueira grossa, horrorosa, eu falei... Ih! Aí fui, entrei na clínica, aí fizeram uma outra curetagem, sem anestesia, não sei o que, peré, tiraram tudo, tinha ficado alguma coisa lá dentro, na hora de aspirar e tal. E aí eu voltei pra São Paulo, e aqui acionei mais 2 outras amigas que acionaram uma rede. Falaram, então, tem uma opção de você ir num hospital público por uma portaria que foi colocada em 2010, se não me engano. Que caso você seja vítima de uma violência sexual, você pode. Você tem direito. E aí entrou-se essa segunda fase. As pessoas que iam lá para, enfim, estar em contato com essa portaria eram meninas de 10 anos, eram meninas de 12 anos. Eram mulheres muito fragilizadas. Você passa por uma sabatina muito complicada, muito escrota. E, inclusive, você passa por mulheres que você, teoricamente, deveriam te apoiar, te colocando contra a parede, perguntando, mas por que você quer fazer um aborto? E aí chegou depois de depois de umas 2 ou 3 semanas nesse processo, eu fui negada. Porque a última das médicas que eu passei a entrevista achava que a minha história estava redonda demais. Depois a minha mãe conseguiu um telefone de uma clínica que era no nosso bairro, num super casão, uma clínica linda, com manobrista na porta, jardim, aquela coisa que você jamais imaginar que fosse uma clínica de aborto. Eu lembro que eu cheguei lá, quem me atendeu foi um médico que foi super gentil comigo, me explicou todo o processo, disse que eu não ia ter problema de ter filhos futuramente. Tinha uma enfermeira que chegou, pegou minha mão, pediu pra eu contar de 100 a 0, assim, ao contrário, e... ela me chamou de menina. Porque eu era uma menina mesmo, né? Eu lembro que eu voltei andando pra casa. E eu e minha mãe, a gente nunca mais falou sobre o assunto.
Quando meu filho tinha 5 anos, eu me casei. E eu engravidei novamente, dessa vez o meu marido. Também sem planejamento. Eu fui com o meu marido no endereço da clínica clandestina. Eu entrei sozinha e eu tive muito medo. Por muito tempo eu me senti julgada, criminalizada. Eu não ia ter um filho somente porque me disseram: você tem que ter um filho. Porque uma médica, ou duas ou três, me disseram: é sua obrigação como mulher carregar um filho. Não. Assim, minha obrigação como mulher, eu tenho a responsabilidade com o meu próprio corpo. Cada vez que eu tinha que repetir a história, não existe grau de comparação. Mas a violência simbólica de ter que repetir e ser destratada e sentir como uma mulher vítima de violência sexual é destratada, e as pessoas não acreditam na sua história. E aí, óbvio que isso, tipo, coloca pra pensar, né? Porque eu tava lá sustentando uma história por um motivo particular. Mas óbvio que você se coloca no lugar de uma mulher que foi violentada sexualmente. Fui pedir dinheiro emprestado pra minha mãe, uma amiga minha me indicou um médico. Obviamente, pra minha mãe não podia dizer que eu tava pedindo esse dinheiro para fazer um aborto. Minha mãe tem 65 anos e ela foi obrigada a fazer um aborto pelo meu pai, porque meu pai não queria mais ter filhos. Mas aí fiz na clínica. E foi tranquilo, e foi ótimo, eu fui muito bem cuidada. E acaba caindo no clichê, né? Mulher branca, classe média, que tem 3 mil reais, vai numa clínica e tá tudo certo. Bom, depois disso, acho que eu passei minha vida adulta quase inteira com uma culpa gigante de ter feito aquilo, que foi a melhor coisa que eu fiz pra mim. Eu realmente, eu me acho uma sortuda, porque tive acesso a uma clínica razoável, coisa que muita, muita mulher não tem, né? Porque o problema da ilegalidade é que você dizer que o aborto é crime não faz com que ele deixe de existir. As responsabilidades que vêm com isso. Eu não me sinto preparada para ser mãe, eu não me sinto preparada para educar uma pessoa. Eu acho que é básico. Eu decidi quando eu quero ser mãe, se eu quero ser mãe. E, assim, o método é problema meu. Eu acho que o aborto ser legalizado e o aborto ser banalizado são coisas completamente diferentes. Banalizar o aborto é você ser atendido por um açougueiro quando você precisar fazer um aborto. Banalizar o aborto é você fingir que ele não acontece, colocar uma cortina na frente. Isso, pra mim, é banalizar o aborto. É uma ideia tão estapafúrdia achar que uma mulher vai engravidar. Ah, vou fazer um abortinho depois. Ninguém pensa em fazer um abortinho. Não acho. Nem um pouco, nem por um momento, que isso vai se transformar numa banalização do sexo, do cuidado, sei lá do que, qual argumento estúpido que as pessoas usam. É comprovado já que não, porque no Uruguai, quando legalizaram o aborto, ninguém... Não teve, tipo, uma onda de abortos com todo mundo indo atrás do aborto agora que é fácil. Você levar a discussão para essa direção é basicamente você tomar as pessoas, e principalmente as mulheres, como seres desprovidos de qualquer responsabilidade, autoconhecimento. Basicamente é um argumento furado para você não dar soberania, não dar o poder que as mulheres merecem ter sobre elas próprias. Eu acho que até abre para o debate sobre métodos anticoncepcionais e legalizando o aborto, as políticas públicas dos direitos reprodutivos das mulheres também entram em pauta, né? Claro que quando você olha, por exemplo, para o Uruguai, para o processo de até onde a mulher... O processo que acontece quando ela decide fazer um aborto e vai à saúde pública, claro que passam por entrevistas e conversas e uma ajuda psicológica. Agora, uma ajuda psicológica não é um interrogatório. E o que acontece no sistema público é que você passa por um interrogatório. Assim, você é colocada debaixo de um holofote de por que diabos você está fazendo isso, só faltam te dizer que você é uma criminosa. Eu acho que se a gente legalizar aborto, as mulheres vão continuar tendo o mesmo cuidado que elas têm hoje, ou mais, né? Porque elas vão ter mais condições de pensar nisso, nessa interrupção de gravidez, como uma coisa real, concreta. Assim, eu acho que cai a taxa de aborto, cai a taxa de mortalidade feminina. As e os profissionais
ainda partem de uma crença pessoal própria, que são contra o aborto. Todo mundo pode ter crença, eu posso acreditar em um milhão de coisas, mas as pessoas têm que parar de partir só da própria opinião e olhar para outras pessoas. As mulheres vão continuar abortando, seja um aborto legal ou não. Se ele for legalizado, a vida das mulheres não vai mais estar em risco, porque vai ser legal, vai ser seguro, ela não vai correr risco de ir para cadeia, ela não vai ter medo de ir no hospital depois, né? É um crime, aborto é crime. Então, é uma coisa que eu sempre, quando tem alguém contra aborto, que eu vou conversar com a pessoa, eu falo. Pessoas, não, mas é crime. Eu digo, vem cá, você acha que eu tinha que estar presa? Porque eu já fiz um aborto. Você acha que eu tinha que estar na cadeia? Aí a pessoa dá aquele... Sabe, quantas mulheres mais você acha que você conhece que já abortaram? Enquanto a gente fica discutindo essa legalidade, a gente não discute o que realmente importa para a mulher. E as pessoas precisam encarar isso como uma questão de direito e de saúde pública. E não como uma questão de crença ou ideologia ou opinião. Encarar como questão de opinião, que é a pior coisa que pode haver. Como eu ouvi uma mulher me dizendo, uma médica, não, porque eu acho que você deveria ter esse filho. Você é tão nova, você tem a vida toda pela frente. Sem discussão não passa por aí. A discussão não passa pelo que você quer, pelo que você acha, pelo... A mulher nunca tinha me visto na vida. E ela fala um negócio desse. Ela não imagina o quão absurdo é isso que ela está falando. E o que acontece é isso. A realidade é essa. As pessoas se pautam pelas suas opiniões pessoais e não pelo sentido do coletivo e pelo sentido da cidadania e pelo sentido do direito. Veja bem, quem é que é refém? Veja bem, e quem lucra com quem? Veja bem, eu que sou a refém. Veja bem, e quem lucra com quem? O sistema machista quer nos proibir com um papo furado. Mas se homem engravidasse, já seria legalizado. E se já não cabe mais aqui? Já aconteceu, é hora de decidir. Mas de quem é a decisão? O corpo é meu, não diga que não. O Estado aplica uma punição, laico e obedece uma religião. Veja só que contradição. Liberdade rapidamente é prisão. Então deixe-me escolher, não me obrigue a ceder. Não é só questão de ser, é uma questão de querer. Não é só questão de ter, é uma questão de poder. Muito fácil de entender, não me obrigue a ceder. Deixe-me escolher, não é só questão de ter, é uma questão de querer. Não é só questão de ser, é uma questão de poder. Muito fácil de entender, não me obrigue a ceder. E aí, qual vai ser?